Estamos aqui no Brás, vim fazer umas compras de material para loteria, porque no Brás você sabe que encontra tudo, né? Encontra tudo, até coisas para loteria. Vou mostrar para vocês umas coisas que eu costumo comprar aqui e que certamente vocês vão aproveitar por um preço muito melhor do que vocês encontrarem em outros lugares. Ó, estamos aqui no Brás, aqui é a rua do gasômetro, a ponte do gasômetro. Para lá é onde tem as compras de tecido. Aqui é a Rua do Gasômetro, famosa Rua do Gasômetro. Pra cá tem lojas de artigos de móveis, marcenaria, essas coisas. Ali na frente é o Museu Catavento, antiga prefeitura, né? Que é um prédio bem bonito, vale até a visita. Não que o Brás seja uma coisa linda, mas aqui no Brás tem muita coisa que serve pra nós, pra loteria. E eu vou tentar mostrar pra vocês, fazer uma coletânea de algumas coisas que dá pra comprar aqui no Brás, pra loteria, que você não precisa comprar na Alemanha, não precisa comprar na Europa, não. Algumas coisas que dá para comprar pelo Brasil. Ó, se a gente vier, por exemplo, aqui à esquerda da ponte do Brás, tá vendo? Tô sentindo um contrafluxo. Ali, ó, tem uma lojinha chamada C7 Tools, que vende lixa, vende cola, tem coisa de excelente qualidade, ferramentas que servem para loteria. Vou mostrar lá dentro. Ó, aqui essa loja é muito boa. Aqui vocês vão encontrar muitos artigos que são muito úteis para nós. Eu vou mostrar para vocês o que tem de interessante que serve para loteria aqui. Aqui, por exemplo, tem essas lixas todas, que são lixas excelentes. Pode ver a quantidade de lixa que tem aqui. Claro, lixa para parede, mas tem também, por exemplo, essas lixas aqui são de papel, mas são muito boas. Um pouco mais barato. Agora, essas lixas aqui são as que eu uso. Ó. São todas lixas polonesas, ó, muito boas, que vai. Você vai comprar desde 80 ó, até... Lixa para polimento, por exemplo, 5 mil. Ó. O que você acha aqui? Lixa d'água, excelente, tá bom? Aqui também retalhos de lixa, né? Lixa mais grossa. Você pode comprar por metro ou por peso também. Site bom de todos os tipos, ó. Tem grandes. Tem todo tipo de site bond aqui. Tem um de outras colas também. Ó, essas espumas aqui também, ó. Com a lixa colada, são muito boas para polimento. Você tem elas até, desde grossa assim até 1.200. A parte de polimentos também. Você tem todo o material de polimentos, resinas, ó, polimento de aço, metal, outros tipos de metal, né? Alguma laca, cera, vários tipos de ceras também. Ó, tem essas ceras em bastão para restauração. É claro que usa mais em móveis, né? Em violino a gente não usa muito. Mas, por exemplo, essa aqui é uma cera preta. Às vezes para tapar pequenos poros do espelho funciona bem. Quando é uma região que não tem colagem, né? Quando a cera não vai competir com a cola, você pode usar isso aqui, não tem problema não. É igual móveis, é material para restauração de móveis. Isso aqui se aprende em restauração de móveis finos, se usa o mesmo tipo de cera. Essa parte aqui é sensacional, ó. Dá uma olhada nesse serrote aqui, serrote japonês, em todos os tamanhos. Olha quantos formões, formão japonês, ó. Os formões. Pra fiar plena, tá vendo? Assim, pra você segurar a lâmina. Formõezinhos, ó, bem flexíveis, tá vendo? Formões não, serrotes, né? Bem flexíveis. Serrotes grandes, ó, pra abrir pranchas também, para abrir fundo, tampo. Olha esses grampos rápidos aqui, são grampos que eu uso e que eu recomendo. Esses aqui eu compro muito desses grampos aqui para fechar, para colar braço, às vezes ajuda para colar bloco também, um pouco menores. Esses da Irving são o melhor que tem, acho que é o único que presta esse da Irving aqui, eu não recomendo outras marcas não. Esse daqui ele não... O problema normalmente é que começa a escorregar aqui, né? Esses da Irving não tem esse problema não. Recomendo fortemente. Mesmo os formões da Irving são bem legais. Ó, tem também esses estiletes da Alfa, japoneses. Tem todos tamanhos e tipos aqui, muito bons. Eu não uso, tá? Eu normalmente não uso não. Eu conheço muito luthier que usa e recomenda. Eu pessoalmente prefiro fazer as facas, mas aqui você tem também esses estiletes aí. Ó, tem os discos de polimento também, de vários tipos, ó. Vários graus de polimento. Normalmente a gente usa isso aqui de jeans.
ou de brim, né, ou de algodão. E ali, ó, saindo da rua do gasômetro, da viaduto do gasômetro, onde ela bifurca, tá vendo? Onde começa o canteiro aqui, logo nesse lugar aqui, ó, tem uma loja. Essa lojinha amarelinha, da parede amarelinha aqui, tem uma loja onde você vai encontrar, por um bom preço, linha para você amarrar a crina. É linha de tapeçaria, tem várias medidas, várias cores também. E você vai encontrar também o couro, a pele de cabra já tratada, que normalmente ela vende para... É uma senhora, ela vende para fazer pandeiro, para fazer instrumento de percussão. E ela, se você escolher, tem um material muito bom para você poder colocar no cavalete. É daqui que eu compro. Eu só não vou lá na loja agora, porque a senhora é muito simpática, mas ela vai achar que eu vou comprar. E ela vai... Ela tem uma lábia muito boa e eu não vou comprar agora não. Ela vai querer conversar, é capaz de querer que eu leve a peça na hora. Uma hora eu venho com calma ali, porque o negócio ali é um daqueles armarinhos cheio de coisa. E às vezes demora muito para ela pegar, então eu não vou fazer o vídeo agora não. É uma confusão, mas achar essas coisas aí. E vou mostrar outra coisa interessante para vocês aqui. Aí do lado, ó, aquela lojinha amarela tá ali. Do lado tem aquela lojinha, por exemplo, couro, ó, tá vendo? A gente tem ali. Max Brass. Aqui nessa loja você consegue comprar retalho de couro, vaqueta, pelica, tem tudo que você quiser. Você compra o retalho, a cor que você quiser também, paga por peso, super barato. E depois que você comprar o retalho aqui, você vem aqui, quer ver? Aí você vem nessa loja aqui, é quase em frente, ó. Nessa loja aqui. E eles afinam o couro para você. Tem várias possibilidades aqui. Eles têm essas lojinhas aqui. Eles afinam o couro. Aqui para essa máquina aqui para afinar couro. Tem outras lojas que afinam aqui para você. E você já deixa o couro na medida que você quiser. Você combina um preço por hora. E deixa o couro. Eles tiram o mais fino possível para você colocar no arco. Uma máquina essa aqui. É uma divisora de couro. Tá vendo? Essa aqui também. Você combina um valor com eles aqui. Tira o couro na medida que você quiser. Eu esqueci de falar, mas do lado daquela lojinha amarela onde encontra o couro e a linha, bem do lado mesmo, à direita, você tem também cortiça, em várias medidas, várias espessuras. Você compra as lâminas de cortiça para usar em queixeira. Aí você vem aqui na rua Maria Domitila, que é paralelo ao gasômetro, tem essa loja aqui, ó, de Strimol. Tem outras lojas também, tá? Mas eu costumo comprar nessa daqui. É que tem as cavilhas, ó, as cavilhas de pau-marfim. Tem várias medidas, eu costumo levar de várias mesmo, porque depende do tamanho do restauro que a gente tem que fazer. Mas tem de pinos também, eu recomendo as de pau-marfim e as lisas, tá? Para isso aqui, não uso nem estriada, nem de outra madeira. Bom, é claro que você não vai encontrar aqui no Brás cavalete, ébano, corda, você não vai encontrar material muito específico, muito especializado, mas você encontra muita coisa. Depois que você terminar de fazer essas compras, você vem aqui, ó, na zona cerealista, nessa rua aqui, ó, e ali você vai encontrar coisa também para loteria. Tem queijo, tem salame, tem vinho, tem um monte de coisas muito interessantes e a ótimo preço, ótima qualidade. Eu recomendo que você passe ali na zona cerealista e depois fazer a sua dispensa também, porque isso também faz parte da contemplação e musical, artística, claro, né? Tem que ser levado inclusive na alimentação e faz parte da loteria italiana, tá bom? É isso, espero que vocês tenham aproveitado o passeio pelo Brás.